Hum. Arthur ama café com leite. Ele não só quer leite, ele não só quer o café, ele quer café com leite. E suja tudo. Tudo. Não vai não tomar na mesa, não, vai tomar na colher. A colher é sua agora, toda é sua. Muito chique você. Diga se eu aguento isso. Todo dia é isso, viu? Não dei café com leite pra ver?